ideia de festival já vem da palavra festa. Ou seja, aqui se ganha do primeiro ao último colocado. Todos são premiados, só por eles virem disputar. Então a ideia aqui não é a ideia de revelar talentos. É a ideia de unificação das atividades e a unificação da parte pedagógica com a parte esportiva.